Meu Deus, o que eu vou fazer agora? Eu perdi todos os meus irmãos. Se bem que eu tô mais velha aqui, né? Olha lá, eu tô vendo um. Como eu acho que você perdeu? Oi, irmão. Você. Oi. Ah, oi. Isso. Eu sou. Essa tá aí. Ai, meu Deus do céu. Obrigada, irmão. Você salvou minha vida. Meu Deus do céu, irmão. Meu Deus, me ajuda. Não, toma. Ai, isso. Você não quer comer, não? Você acabou de... Nossa, eu sou forte mesmo, hein? Eu não sabia que eu tinha essa força gigante. É, tome. Não, você não tem, então eu vou comer. Ai. Impossível comer isso. E não, o que é isso? Mas se eu fosse você, eu comia um pouco. Bom, a gente é uma família de raptor aqui, gente. E vai, tem mais dois. Agora você vai comer, né? Come. É, eu acho que você não tá com fome. Vamos em busca dos nossos irmãos. Olha, vamos... Mas primeiramente, eu quero derrotar esse fiel. Ah, não, ele tá muito feroz. Ai, irmão, me ajuda. Ai, vamos lá. Ai, isso. Tome. Isso. Nossa, a gente derrotou um tiranossauro rex. Isso é muito forte, né? Nossa. Isso tem carne. Olha aqui, quantos! Ai, vai, irmão, ataca esse! Ai! Tome! Isso! Por que, Brad? O que você... quer? Ah, não consigo! Ih, meu irmão está atrapalhando ele, hein? Ninguém apanhou para mim e meu irmão. A gente é muito forte. Ai, nossa. O que é isso? Esse triceratops aqui está muito mole. Bom, vamos em busca do nosso irmão. Ai, eu tô vendo aqui no mapa e eu acho que tem um por aqui, viu? Vamos, irmão. Antes que apareça outro pterossauro para tentar nos derrotar. Eles são inimigos, viu, gente? Eles estão tentando me capturar. E o chefe deles estão me observando. Eu tenho certeza disso. Ele é muito mal, viu, gente? Eu fugi da prisão. Eles foram lá e me prenderam. Vai, irmão, ataca. Ataca aí. Eu tô sentindo. Ai, eles mandaram um espinossauro. Olha meu irmão, olha. Nossa, ele é pequenininho mesmo. Vem, amigo. Amiguinho. É ele não, né? Não, amigo. Mas eu tô sentindo que tem um irmão aqui. Eu tô sentindo. Uau. Ai, por que eu bati? Eu tô sentindo que tem um irmão aqui perto. Eu sinto ele. Eu tô sentindo. Eu acho que é por aqui mesmo. Meu irmão está ali naquele multidão. Sério, não. Eu acho que eu vou tomar um atalho. Eu acho que não tem como não. Ah, não, irmão. Irmão, eu tô fazendo alguma coisa. Isso, ataque. Mas, por favor, não. Não! Irmãos, me ajudem! Irmãos, não! Ele é um boss! Vamos, irmão! Cadê meu outro irmão? Ataque! Atendem ele! Atendem ele! Eu sabia, vocês não eram pais para mim. Cadê meu irmão? Meu irmão? Será que meu irmão morreu? Não pode ser. Não. Não me deixe, irmão. Peraí, eu quero pegar isso. Ah, é muito big. É muito bugado isso. Meu Deus. Vamos procurar nosso irmão aqui. Tá desaparecido.
Então, eu vou levar isso aqui pra ele. Vai pra casa. Eu já descobri que eles não são para a gente. Toma aí. Tá, eu acho que vocês não têm muita fome, não. Mas olha, cadê o meu irmão, caramba? A gente perdeu de novo. Pode ser. Mas ele deve ter travado em alguma árvore, viu? Tenho certeza disso. Mas, irmão, não me deixa aqui. Deixa eu pegar dentro aqui da árvore. A gente tá com saudade de você. Irmão, volte para mim, por favor. Pelo menos eu tenho você, né? O Fúria de Fogo tá aqui comigo, só que, deixa eu entrar o nome dele aqui, porque eu não tô lembrado, né? Eu nem tô ficando o nome dele, que nem difícil de lembrar um pouquinho. Eu lembrei, água, oceano, na verdade é oceano, é água, né, o apelido dele. Ai, oceano, não me deixe, eu e sua irmã, oceano, volta, o que será que eu vou fazer ali? Bem, mãe, não, você não vai me deixar de novo, né? Agora é você. Não. Vamos resgatar nosso irmão. Vamos passar por aqui. Aqui. Assim. Olha só. E planta. Na verdade, eu vejo isso mesmo. Não, tô brincando, gente. Não é verdade. Não. O nome dele é Verdinho. Vamos, irmão. A gente tem muita coisa pra fazer. Ai, ai, corre, corre, rápido. Ai, não, não. Sai. Foi, irmão, me ajuda. Ai. Gente, eu acho que eu vou ficando por aqui com a minha família de Raptors. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E eu fui. Eu vou dar uma procurada no meu irmão perdido aqui. Viu, gente? Eu fui. Tchau. Uhul. Tchau, fui.